gente está junto aqui para divulgar não só esse show, mas um show no sábado também. Pois E é. quem vai conversar com a gente são eles dois. Fernanda, chega mais, bem-vinda. Que bom, obrigada pelo convite. Realmente é uma vinda à Brasília sui generis, né? Porque tem o Potofu num show que é tão importante, esse show de 30 anos. E eu, né, tenho um day off, mais ou menos, e no sábado já me apresento no Festival de Inverno do Sesc DF, né, Que com o meu show solo. e é uma iniciativa bem bacana que a gente, inclusive, entrevistou aqui, né, o Tarzan, que é o coordenador disso tudo. E é muito legal essa integração que ele faz, né, sempre chamando alguém aqui da cidade, junto com um artista que já reconhecido. Você já conhece o pessoal que vai se apresentar antes de vocês? Já ouviu Não, falar deles? não, já Não. ouvi falar, mas e nas redes sociais a gente tem, eles têm marcado a gente, né, no post, assim, eu também replico, e é uma oportunidade para a gente realmente se conectar com as pessoas que têm feito música aqui, né? Legal até para vocês também, né? Sim. Conhecerem um som novo, Sim. diferente. Eu acho importante quando os produtores de evento, eles se preocupam em fortalecer a cena local, sabe? É importante para o público, é importante para os artistas que estão começando, né? E a gente já começou, né, lá atrás também, já teve esse momento Sim. de pedir, puxa, né, Dá me escala para uma esse evento. chance. É, e geralmente é muito bem sucedida essa ideia, sabe? De ter mesmo esse intercâmbio, né? A gente ficou muito contente assim com Olha, a. antes de eu passar para o Vitor, eu vou fazer uma pergunta para o John aqui. Eu achei muito interessante o que você e a Fernanda, né, declararam numa entrevista há pouco tempo, que a banda não pode se encaixar em nenhum nicho, né? E nunca foi, porque para você conhecer o Patufo, você tem que ouvir várias músicas, porque nenhum é igual à outra. Queria que você falasse um pouco desse som para a gente. É, o Patofoli tem o primeiro disco, se chama Roto Music de Liquidifica Pum, que é um nome que já por si só significa gororoba musical misturada sem uma possibilidade de um rótulo mais convencional, mais ortodoxo assim. Então, eu acho que o nosso rótulo é um pouco esse Roto Music, né? Muitas vezes a gente na época das gravadoras, né, tinha aquela coisa da música de trabalho bem definida, né, onde a gente ia fazer um clipe, até aquele trabalho de rádio e tal. E aí a gente lançava uma música, sei lá, em japonês, né? E aí, tá, ela fez o maior sucesso, e agora? Cadê a próxima música em japonês, né, cara? Não, não tem, né? Então, assim, isso, ao mesmo tempo que montou a nossa base de fãs, assim, quem gosta do Patofu, exceto aquele ouvinte meio casual, assim, que ouve só o sucesso, assim, então ele vai achar que o Patufu é uma coisa um pouco menor do que é mesmo. Mas ó, a pessoa que conhece a gente sabe que esse é o negócio, que uma música é muito diferente da outra. Talvez fosse decepcionante se a gente fizesse um disco em que todas as músicas seguem Com a fórmula certeza. do último Não é o sucesso. Patufu, É, né? não é. Pô, muito bom. Vitor. Eu estava lembrando aqui da escalação desse ano do Moto Week, e a gente tem bandas que estão comemorando aniversários, né? Tem vocês comemorando 30 anos, o Charlie Brown comemorando 30 anos, O a próprio Pitty com Capital 20 Moto anos. Week completando 20 anos, né? É impressionante, Comemorando, né, né? que o começo da década é sempre muito frutífero, né? Há pouco tempo teve Barão, Titãs, Paralamas, todo mundo comemorando 30 anos. Mas assim, eu queria saber, falando do show de vocês, cada banda tem preparado coisas especiais para essas turnês de aniversário, assim, redondo. Vocês têm alguma coisa que vocês prepararam, alguma surpresa, algum arranjo novo? Vocês gostam de brincar com os arranjos das músicas de vez em quando? O que a gente pode esperar de diferente para o show de logo mais? Eu acho que a grande dificuldade foi sintetizar num show 30 anos, né? Porque, Muito como o John difícil. falou, claro, tem os sucessos, tem aquelas músicas que todo mundo conhece, né? Que tocam muito em rádio, que foram tema de novela, né? Aquelas coisas todas. Mas tem canções que são muito importantes para a banda e muito importantes para os fãs. E que são meio lado B, falar até lado Z, né? Gente que tinha o disco, né? E conhecia o disco inteiro. E que no show elas funcionam muito bem. Então a gente tentou fazer esse mapa assim de colocar coisas que são importantes assim em termos de popularidade, claro, para o show, né, ser um show vibrante, as pessoas cantarem e músicas que os fãs vão falar: não acredito, vocês estão tocando essa música, nossa, nunca imaginei, tem fã que nunca Tá vendo, viu essas Vitor? músicas ao vivo, né? Eu acho que tem uma plateia, a gente tem uma plateia curiosamente que tem uma amplitude assim de idade enorme por causa do Música de Brinquedo, né? O Música de Brinquedo que a gente já veio a Brasília fazer várias vezes.
tem aquela plateia de bebê e de crianças, que e legal. Que hoje já são pré-adolescentes, adultos até, né, tem... Né, e eles não param 2000... de se reproduzir, né? Tá sempre aparecendo mais, cara, não sei o que acontece. Será que é, né? E aí eu acho que muitos desses fãs vão assistir o Patufu grande, digamos assim, pela primeira vez agora, né? Que legal. Então isso é muito importante, você ter essa renovação do público e poder também, ao mesmo tempo, assim, falar, não, nós somos aquela banda que você gosta aí há muito tempo, sabe, que, né, na época a gente tinha a mesma idade, agora você agora tá levando, às vezes, os filhos, né, para assistir, né, ao show, então isso é gostoso. Bom, Fernanda, você falou que da sua referência mineira, né, você é mineira mesmo, todo mundo acha que você é mineira, mas você não nasceu mapa lá, né? É verdade, é então, verdade. Então, você traz um pouco de influência da Bahia, você traz um pouco de influência do Amapá, eu achei isso muito interessante. Você traz isso para sua música também? Então, eu acho que a minha história te parece aquela música do Chico, né? Sabe, lá, meu pai é mineiro, né? Meu avô, baiano. Realmente, eu sou do Amapá, né? Meu pai era paulista, minha mãe é alagoana. Eu tenho um irmão baiano e um irmão mineiro. E eu escolhi ficar em Minas, né? Então, uma parte assim, da família japonesa. É, uma parte japonesa, outra parte portuguesa. Então já viu a coisa, deu nossa, tudo misturado. Que é o Brasil. Acho que é bem representativo, assim, né, dessa mistura dos sotaques, né, das culturas entrando uma na outra e se respeitando, né, essa diversidade toda que a gente tem aqui. Eu escolhi ficar em Minas, né, e eu acho que quando falam sobre mim e falam, mineira, Fernanda Takai, é porque eu sou representante realmente da cena lá, né, da cena e mineira. A música em Minas é muito forte, né? Sim, acho que Minas tem uma parceria, assim, de vez em quando aparecem os mineiros por aqui. Sensacionais. Eu tô vendo uns ali, ó, lá fora no corredor já. Eu entrevistei vocês em 2005, quando a Nina tinha acabado de nascer. Eita. Ela tinha dois anos. A Nina tem 18 anos. Ela vai fazer 20, vai fazer 20 já. Uau. A Nina é a filha deles, é a filha da Fernanda com o John. Ela já entrou na música ou ainda não? Não, quer dizer, ela não escuta música o dia inteiro, tem um gosto musical apurado, ela já tá naquele estágio que ela apresenta sons pra gente, olha essa aqui, essa banda aqui e tal, mas ela não enveredou pela música não, o lance dela são as artes plásticas, ela tá fazendo artes belas visuais, artes, ela tá fazendo belas artes na UFMG, tá toda feliz na faculdade fazendo artes visuais, eu acho que talvez um dia dê um clique nela assim, putz, vou pegar esse violão que toca, mas lá em casa tem todos os instrumentos. Mas e agora não, tá tudo interligado, né? Artes visuais, verdade. Música, tá tudo junto. Daqui a junto. Pouco ela tá dirigindo os nossos clipes. Ela fez já uma capa, ela fez uma capa de um single meu. Eu fiz uma versão estendida naquele meu disco da Nara, né? Tinha uma regravação de Taí, bem curtinha, era só a abertura da música. E eu resolvi fazer ela inteira, e a Nina fez a capa já, e ela nem tinha entrado na faculdade, ela só gostava muito de trabalhar com imagens, então o single de Taí que tá nas plataformas foi a Nina que fez. Ah, parabéns para ela, né? Bom, vocês estão com músicas novas, já tá dentro, né? Vocês estão com músicas novas, são 9 singles, né, que foram lançados, e eu li que vocês estão pretendendo fazer... futuramente, né, não sei agora, mas um LP, né, um vinil, é vinil que vocês querem lançar. Sim. Ele é tá na fábrica, não, já isso tá? É uma realidade. Opa, olha aí, que está na fábrica boa. Em breve, aí, eu acho que talvez, não sei se agora pro show de São Paulo já vai estar pronto, mas acho que no final de agosto, começo de setembro, ele já tá na rua. É verdade. Olha, boa notícia. Ele vai ser o vinil mais chique de nossa carreira. É lindo, cara, lindo. Tá maravilhoso. A gente fez umas artes para esses singles que são incríveis, né? Do Bruno Ronda, um artista que a gente fez contato recentemente. E as artes ficaram tão incríveis, assim, virou quase como obrigação a gente fazer um suporte físico joiado. Nossa, e assim. Esse realmente muitos artistas estão voltando a fazer, né, os seus trabalhos assim, e realmente é muito diferente, né, você olhar um álbum, assim, num LP, num vinil, do que você olhar num CD, vamos dizer assim, né, não tem tanta arte, não tem tanta... Informação até, né, você vê a ficha técnica dos trabalhos, isso é importante. O nome dos autores, quem tocou, quem foi o técnico do estúdio, quem masterizou... Isso que você está falando é uma realidade que na internet não existe, né, as pessoas não sabem quem participou, não sabem quem fez, quem compôs, não aparece nada, né. Tem uma... A gente pode, para quem está muito desesperado, assim, já tem as camisetas novas do Patufu, com as artes desses singles, elas já estão aí à venda, né? Mas acho que a gente é uma artista que gosta de
quando faz a parte musical, tentar achar um correspondente visual. Então, chamar né, alguém que vai interpretar ali, né, visualmente, isso serve para o show, para o videoclipe, para o site, não só para a capinha do single também, mas contar essa história. E é uma pena, assim, pensar que, né, a gente não tem essas coisas. Então, sim, de algum jeito, a gente tenta dar, né, vazão a essa nosso amor pelos objetos históricos antigos, tipo CD, é vinil, camiseta, caneca, essas coisinhas. E o pessoal mais novo também conhecer, né? Porque muita gente que nasceu agora, tá aí, nem sabe o que é direito isso. Muito bom. Bom, vamos falar agora, vamos convidar, né, esse pessoal que tá todo ligado aqui. Vamos, Vitor. Só mais um, hein? A Fernanda gravou recentemente um single com a Érica Martins. Do Planetário. É. Que tem várias referências astronômicas, eu me amarro também. Sei. O Vitor tem todos os equipamentos para observação. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa música também, Fernanda. Tá. De onde você tiraram essas referências? Se você é daquele tipo de pessoa, você, o John e tal, se vocês têm esse hábito de olhar para o céu, ficar observando as estrelas. Essa letra, ela veio, né, uma letra que a Érica fez, ela gosta muito dessa... Né, dessa coisa dos planetas, das estrelas, de física quântica, né, tem umas referências ali na música, e ela mandou para mim, eu fiz a melodia e fiz a harmonia da canção, e a gente se conhece há muito tempo, né, e eu recentemente tenho feito algumas coisas, às vezes com autoramas, e ficou essa vontade, ela lá na Penélope, né, quando surgiu, e eu no Potofu, duas garotas em bandas, e a gente tem que fazer alguma coisa junto, tem que sinalizar isso, né, mostrar a nossa força junto. E essa canção eu adorei, assim, uma música linda. A gente não tocou ainda ao vivo, mas com certeza isso vai acontecer em algum momento, né? Mas foi um momento que os fãs da Érica falaram, que legal, e os meus fãs falaram, que legal que você tá com a Érica. Falei, tá vendo? Devia ter feito antes, né? É, pô, bacana. Bom, a gente tá querendo continuar esse papo, mas o estúdio, nosso tempo tá no fim, porque a Fernanda e o John estão muito solicitados aqui, eles vão pra TV, eles vão para as redes sociais, todo mundo tá aqui. Ainda tem show, né, gente, hoje? Não é? Então vou pedir para vocês convidarem pro show de hoje e pro show de sábado. Tá bom. O pessoal que tá ligado com vocês aqui na Rádio Nacional FM, então, aqui de Brasília. Patofu no Moto Week, daqui a pouco. Capital Moto Week, a gente tá aí hoje... Já passamos o som mais cedo, tá lindo, um lugar enorme, né? E o evento tá lotado, né? A gente tá encontrando, né, todo mundo pela cidade já com a camiseta, falando, não, a gente vai, muito, muito legal no hotel mesmo. Gente do Brasil todo veio pra cá. E é muito bom pra gente ter na plateia, não só as pessoas aqui da cidade, né? A gente tem o Brasil todo, tem até gente de fora que veio da Argentina, Chile. Tem muita gente então, de fora. Muito legal, estamos muito felizes. Lá tem 20 mil. Pois é. Bom, e aí, hoje tem o Patofu, no sábado tem o meu show no Festival de Inverno, lá no Parque da Cidade. É o meu show da carreira solo, do disco Será Que Você Vai Acreditar? É uma outra banda. São três mulheres no palco e dois homens, lá nós somos a maioria. No Patofu são a minoria. Mas é um show muito bonito, mais tranquilo, mais suave, assim, até pelo horário que vai ser também. E hoje é puro pop rock lá, hoje à noite. Uau, então tá aí, né? Dica pra quem for curtir o Festival de Inverno do Sesc no fim de semana. Levar um quilo de alimento, não esquecer que ingressa um quilo de alimento. É super tranquilo de estacionar, e para quem, parte da cidade muito grande, é naquele estacionamento do kart, que fica do lado da Nicolândia. Para quem é daqui de Brasília vai entender exatamente onde eu estou falando. É, antigamente tinha uma pista de skate lá, sensacional também. Skate é com John, hein? Tinha? Infelizmente ela não tem mais, mas... Ela era uma pista enorme, que inclusive vários campeões, né, do skate vieram competir, vieram fazer aqui, se apresentar. Mas é isso, vocês vão tocar num lugar bem bacana, viu, Fernanda? Que bom. Bom, a gente vocês estão sendo muito solicitados, então a gente agradece. Muito obrigada, Fernanda Takai, John Olhoa, Patofu com a gente aqui.